Tá saindo aquilo, ó. Não quer falar. Como é que você responde agora? Olha só. Ah, é isso aí, a torcida gritando meu nome. Não é pergunta maldosa que você fez ali pra mim. É que nem tinha acabado o jogo, mano. Não foi pergunta maldosa. Foi uma cobrança, porque o Tetinha vai. Você respondeu a crítica e respondeu a pergunta. E eu mal, você falando que a pessoa tava me banhando. E eu fui te respondendo. Mas agora eu tenho total liberdade de não te responder mais. Parabéns ao Luan. Não gostou da cobrança no intervalo. É o estádio inteiro que vaiava. Respondeu então com o golaço.